e amiguinhas, aqui fala mamãe. Hoje eu trago um vídeo de perdão junto com a minha mãe. Olá, pessoal. Hoje nós vamos trazer um vídeo sobre a maleta de artes, a nova maletinha de artes da Play-Doh, que ela vem com tintas, vem com pincéis e canetinhas, muito bem. E as canetas e as tintas são laváveis. Isso é o que diz na maleta. Ó, aqui, canetas e tintas laváveis. Bom, então vamos estar abrindo ela agora para mostrar para vocês. Vira. Oh. E ela é para crianças de acima de 3 anos. Ó. Então, para você que tem crianças pequenas em casa, eu acho que essa maleta vai ser muito boa. Porque tem aquelas canetas que você compra de tinta, que aqui a gente chamava, né, antigamente de Pelican. As canetas. As canetinhas coloridas que a gente comprava para ir para a escola, antigamente era Pelican que a gente chamava. E nós Bora ver. Muito bem. Ó. Ela vem dentro de um saquinho que você abre, ela vem coladinho, é fácil de abrir. Nós tava fazendo isso ontem. Ainda vem com mais com um papel para a criança pintar. Vem deixa eu contar aqui. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Vem 6 papéis para a criança colorir. Não só para criança, né? Que também tem adulto que gosta de pintar. Vem com 3 tintas, uma amarela, uma vermelha e uma azul, que dá para você misturar as tintas e fazer mais cores, né? Só misturar o azul com o amarelo para fazer verde, o vermelho com o amarelo para fazer o laranja e assim por diante. Irmão, ficou feia. E o pincel, ele não é daqueles pincéis que você diz, nossa, que legal, mas dá pra criança pintar tranquilamente, ó. Não é daqueles pincéis das cerdas boa, ele é um pouco duro demais. Ele é um pouco duro. E esses negocinhos? Vem giz-cera, que eu não vi isso na embalagem dizendo que vinha, mas eu acho que deve estar dizendo ali para algum canto e eu não prestei atenção. Vem 5 giz de cera. Também vem um azul, um verde, um amarelo, um laranja, um vermelho. E 5 canetas do bico grosso, que tem dizendo na maleta que eles são do bico grosso. Vem 5 também, como vocês podem ver. Bora ver se realmente é do bico grosso. Posso fazer um piquenique aqui também, mãe? Não, amor, é pra colocar as coisinhas aí, pra misturar as tintas, pra botar os pincéis. Agora nós vamos começar. Vou pegar o pincel. Só achei a ponta muito pra dentro. O que vocês acham? Ô, mãe, eu peguei o pincel. Deixa eu focar aqui pra vocês verem. Deixa eu botar aqui. Vou começar primeiro com tá vendo? Tá, mãe? Eu acho que a ponta é muito pra dentro. Deveria ser um pouco mais pra fora, tá, mas... Mãe? Pera aí, meu amor. Mas pra vocês verem, a pontinha dela é redonda e grossa, como realmente diz. Eu acho que ela veio desse tamanho, que é para as crianças não meter o dente e puxar, né? Nas pontas. Meu dente... Ô, mãe, se eu coisar no dente, meu dente fica mole. Fica não, mola, mãe. Fica da cor da tinta, mas não pode não botar dentro da boca.
Deixa eu ver. Morre. Pequeno, grande artistas. Ah, ainda vem um livrinho pra pintar mais. Uns livrinhos pequenos, ó. Pra pintar, ó. Gatinho, vem um monte de folha. Ô, mãe, agora bora E bora branca começar? também, ó. Vem com desenho. Tá vendo? Vem Tô com vendo. desenho. E sem desenho. Cadê a sem desenho? Olha, pra você desenhar. Tem nada. Aí esses espaços daqui vem dois coisinhos pra você colocar, ó. Ó. Aí dá pra você colocar as tintas. Isso. Dá pra colocar as tintas, os pincéis e os lápis quando você abrir. Aí você coloca aqui. Esse daqui também dá pra você colocar assim. Ou senão você coloca assim. Agora bora Tá vendo? começar? Bom, então vamos fazer o teste pra ver se elas realmente pintam. Com as tintas não, meu amor. Com as canetas do bico grosso. Não, só Espera aí, primeiro a gente vai fazer o teste com essa, tá? vou Pegue uma. Essa daqui. O verde. Vou pegar o verde. Pronto, vá. Feijão. Puxa. Puxa. Muito bem. Agora deixa eu ver aqui. Faz aqui. O quê? Qualquer coisa. Pra ver se ela se pinta. Risca pra ver se pinta. Ó, ela pinta. Muito bem. Pronto. Tá bom, mãe. Ela realmente pinta. Deixa eu ver. Agora, era bom. Ó, ela mancha. Quando você passa o dedo, ela ainda mancha um pouquinho. Deixa eu ver. Mas Bom, e agora vamos fazer o teste para ver se realmente a tinta é lavável. Mas eu acho que no papel não vai ser muito legal, não. Mas vamos fazer o teste assim mesmo. Bom, eu molhei um pano aqui. quando eu fui beber. É uma fralda velha. Uma fralda da Deixa eu velha. ver. Sei lá. Ó. Vocês podem ver que ela tá saindo, ó. Tá. Ela realmente é lavável. Não sai totalmente de uma vez só, mas... Ó. Tá vendo? E Tô aqui, vendo. ó. Aí você passa, eu acho que se for numa superfície que você risque, o seu filho risque em uma parede, aí você pode pegar e passar e a tinta vai sair totalmente. Mas aqui como é papel e o papel já tá começando a rasgar, ó. Tá começando a soltar os papeizinhos. Aí você pode, não vai sair totalmente. Mas eu acho que se for numa parede, eu acho que realmente vai sair a tinta totalmente das canetas.